Bom dia, galera! Bem-vindos ao Loop Matinal dessa terça-feira, dia 20 de dezembro, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes, e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito, quero só cumprir a promessa que eu fiz ontem para vocês e avisar que o podcast Área de Transferência já tá lá no iTunes. Pra quem não ouviu o episódio de ontem, esse é um podcast novo sobre tecnologia que eu vou fazer semanalmente com o Bruno Casemiro do Café BDI e com o Gustavo Faria do Cocatec, e agora tá bem mais fácil de assinar. É só procurar por Área de Transferência no iTunes ou no seu app de podcasts, ou então pegar o link direto aqui na descrição. Quem sempre escuta o Loop Matinal deve se lembrar de quando eu falei que o Twitter tinha anunciado que ia aposentar o Vine, mas parece que o app vai ganhar uma espécie de sobrevida. O Twitter disse que vai seguir em frente com a decisão de fechar a parte social da plataforma, mas falou que a partir do mês que vem o aplicativo Vine vai se chamar Vine Camera. Essa espécie de reformulação do app vai continuar deixando a galera gravar vídeos em loop de até 6 segundos, com a diferença de que ao invés de postar no Vine, o pessoal vai poder postar direto no Twitter. E já que eu tô falando sobre redes sociais, deixa eu comentar que o Facebook adicionou lá no Messenger um recurso que permite uma videoconferência com até 50 participantes, com no máximo 6 pessoas aparecendo ali num grid de vídeos ao mesmo tempo. Além disso, por enquanto só no Messenger para iOS, a galera vai conseguir aplicar máscaras digitais no próprio rosto para deixar a conversa mais divertida e, claro, né, mais parecida com o Snapchat. Ainda sobre o Facebook, parece que a Alemanha tá mesmo levando a sério a ideia de obrigar a rede a combater a proliferação de notícias falsas e enganosas na plataforma. Um dos líderes de um partido político alemão sugeriu uma nova lei que obrigue não só o Facebook, na verdade, mas sim todas as plataformas sociais a estabelecerem um escritório no país dedicado a eliminar notícias falsas e posts de ódio 24 horas por dia, 7 dias por semana. Ele ainda sugeriu uma multa de 500 mil euros, o que dá quase 2 milhões de reais para cada conteúdo desse tipo que não seja removido depois de 24 horas da publicação. E enquanto isso, lá no Spotify, a plataforma publicou uma lista com os artistas mais escutados ao longo do ano, dentro de certas categorias e temas. A lista completa você encontra aqui na descrição, mas essencialmente na categoria Rock, os Beatles foram os mais escutados, na categoria New Age, a Enya ficou em primeiro lugar, e enquanto isso, o Drake liderou não só a categoria Pop, mas também foi o artista mais escutado de todas as categorias juntas. Já quando o assunto é música triste, a faixa mais deprê escutada foi a Say Something, do A Great Big World, e enquanto isso, a música de festa mais popular foi a Uptown Funk, do Mark Ronson com o Bruno Mars. Agora vamos falar sobre carros autônomos. Como vocês já devem saber, o Uber tá meio enroscado com a espécie de Detran de São Francisco. Essencialmente, eles estão oferecendo o serviço de trajetos com carros autônomos sem ter pedido permissão pro governo, e enquanto isso o Uber segue defendendo que eles não têm que pedir permissão coisa nenhuma. Para colocar ainda mais lenha nessa fogueira, o Departamento de Justiça da Califórnia se pronunciou a respeito do caso e deu um ultimato. Falou pro Uber entrar com um pedido de permissão para disponibilizar carros autoguiados em São Francisco, senão eles podem ser proibidos até de operar lá na cidade como um todo. Enquanto isso, o Uber segue fingindo que o papo não é com ele, pelo menos até a hora da gravação a que eles não tinham entrado com esse pedido, que a título de curiosidade custa 150 dólares. Ainda sobre esse mercado, ontem a Reuters disse que a BlackBerry está abrindo um centro de pesquisa de carros autônomos no Canadá. Para quem não sabe, a BlackBerry é dona da QNX, que faz um dos sistemas de entretenimento embarcado mais usados do mundo, e parece que agora que eles estão com o pé ali para fora do mercado de smartphones, eles estão pensando em aumentar a presença no segmento de carros autoguiados, que por enquanto ainda é um campo relativamente neutro e não tem nenhum líder de mercado muito claro. Enquanto isso, lá no Google Maps, olha essa que legal. Ontem começou a aparecer na lista de detalhes de estabelecimentos comerciais se eles são acessíveis para cadeirantes. Essa novidade só aconteceu depois que um grupo de funcionários passou o último ano dedicando 20% do próprio tempo livre à construção dessa ferramenta, o que mostra que essa ideia do Google de deixar o pessoal se dedicar a projetos individuais durante o tempo de trabalho continua dando resultado. Pra quem não sabe ou não se lembra, foi assim que o próprio Gmail nasceu também.
Ontem pintou a informação de que o Airbnb vem preparando uma plataforma de pesquisa e de compra de passagens aéreas, o que colocaria o serviço em concorrência direta com empresas tipo Kayak, Skyscanner, Decolar e por aí vai. Segundo a Bloomberg, isso tudo ainda está numa fase bem inicial lá dentro do Airbnb e a ideia é lançar o recurso num prazo de até 18 meses a tempo da abertura do capital da companhia. Enquanto isso, lá no Vale do Silício, parece que a ideia do Donald Trump de fazer um catálogo de muçulmanos com a ajuda das empresas de tecnologia não vai dar muito certo. Empresas como a Apple, Google, Uber e IBM já disseram oficialmente que não querem ter nada a ver com essa história, enquanto o resto das grandes companhias do Vale segue ali em cima do muro, apesar da pressão do mercado e dos clientes para eles se posicionarem logo. Agora vamos falar sobre jogos. Primeiro deixa eu comentar rapidinho aqui que surgiu um papo de que a Niantic tinha desistido de adaptar o Pokémon GO pro Apple Watch, mas a própria Niantic veio a público dizer que isso não é verdade, que uma hora isso vai sair. Agora, segundo o site 9to5Mac, o que eles não disseram é que esse lançamento atrasou porque a Niantic vem trabalhando numa linha própria de dispositivos vestíveis, chamada Next Plus Ingress. O site publicou até um vídeo promocional secreto da pulseira, que por sinal mostra que vai muito além só do Pokémon GO e oferece integração com apps sociais, recursos de saúde e por aí vai. Ainda sobre jogos, parece que a reação negativa ao modelo de negócios do Super Mario Run está começando a afetar a Nintendo. O pessoal, no geral, está bem bravo com o modelo de 3 fases de graça e o resto por 10 dólares e por isso não param de aparecer reviews negativos dele lá na App Store. Essa reação negativa vem afetando a confiança dos acionistas, o que fez as ações da Nintendo caírem mais de 10% desde o tão aguardado lançamento do Super Mario Run. Agora o assunto é a Apple, que entrou ontem com um recurso para tentar reverter aquela decisão da União Europeia que ela tem que pagar 13 bilhões de euros em impostos retroativos para a Irlanda. Aliás, ontem a Irlanda também entrou com um recurso por esse mesmo motivo, dizendo que a União Europeia não tem nada a ver com a história, já que esse acordo com a Apple precede a própria criação do conglomerado europeu. Ainda sobre a companhia, eu tenho uma péssima notícia para você que ainda tinha esperança de ver o Apple Pay ser lançado logo aqui no Brasil. Ontem pintou lá no blog do iPhone uma matéria que diz que os bancos estão emperrando bastante as negociações, em especial por conta das comissões que a Apple quer cobrar pelas transações. Por causa disso, a expectativa é que o recurso não veja a luz do dia por aqui tão cedo, apesar de alguns bancos e cartões terem dito, em especial no último ano, que estava quase tudo pronto para lançar. Seguindo com as notícias sobre a Apple, o pessoal está começando a receber os AirPods, o que significa que estão começando a aparecer por aí alguns posts de primeiras impressões. Eu deixei aqui na descrição do episódio e lá no loopmatinal.com uma lista com reviews positivos e negativos dos novos fones da Apple e vale você dar uma espiada para conhecer os dois lados da moeda. Aliás, falando nos AirPods, ontem algumas lojas da Apple lá fora receberam estoques novos mais de uma vez por dia, o que indica que a Apple tá mesmo fazendo de tudo para tentar disponibilizar o maior número possível de unidades a tempo do Natal. E por último hoje, eu vou falar sobre um pacote de medidas do Banco Central que está marcado para ser anunciado hoje e que pode trazer problemas gigantescos para os bancos digitais em geral e também para empresas tipo o Nubank. Essencialmente, hoje pode acontecer o anúncio de uma medida que, por sinal, já foi aprovada pelo Temer e pelo ministro da Fazenda e que muda de 30 para 2 dias o prazo para as operadoras de cartão pagarem os lojistas depois de uma compra. Hoje, quando você compra alguma coisa no cartão de crédito, os lojistas levam 30 dias, mais ou menos, para receber esse dinheiro, além deles pagarem ali uma taxa, uma porcentagem sobre a transação, mas pode ser que esse prazo caia para só 2 dias, o que deve enforcar bastante os bancos e cartões digitais. Se isso realmente acontecer, o Nubank, por exemplo, já sinalizou que vai ser quase impossível eles sobreviverem, já que mesmo que a medida determinasse o pagamento para 15 dias ao invés de 2, eles já teriam problemas em cumprir com a determinação. Eles iam precisar de mais ou menos R$1 bilhão para seguirem operando, então se o BC determinar mesmo esse prazo de 2 dias, o Nubank pelo menos já avisou que pode estar com os dias contados. Isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio e lá no loopmatinal.com, junto com todos os outros links das notícias que eu comentei hoje. Já se você quiser falar comigo no Twitter, é só procurar por MVC Mendes que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência e eu volto amanhã de manhã. Falou!
Vai continuar deixando a galera gravar. Olha os trava-língua que eu faço pra mim mesmo. O que colocaria o serviço em concorrência direta com plataformas. Bonito demais. Está marcado para ser anunciado hoje e que pode trazer problemas gigantescos, que nem o meu de dicção.